Passamos cedo. Ah, ô, dinamite, velho. Cama. Deu. E lá vem o Marquinho! Taca ali pau, Marco! Como é que é, Godinho? Lá vem? Lá vem, Marco! Lá vem o Marco! Vai, Marco, velho! Volte, dinamite, volte! Volte, volte!
A traseira não vai subir, a traseira vai continuar dentro da valeta. Pra direita, pra cá, pra cá. Corre, corre. Quase, quase. Olha, ele ia cair no buracão, mano. Pode vir, dá aceleradinha devagar. Sobe nele, sobe nele. Sobe nele pra fazer peso, mano. Ele é mais fácil, mano. Pode dar aceleradinha. Segura, segura, segura. Deixa eu voltar. Você caiu na valeta, tem que cair aqui. Má, pra cá, má. Aí. Não, não tudo, só um pouco. Vai pra cá. Pode vir desse jeito. Vai, vai. Pode vir, pode vir. Não deixa voltar, não deixa voltar. Segura. Não, não, não. Fica aí. Aí, fica aí do lado, fica aí do lado. É, mas eu acho mais fácil ele descer e voltar de novo. Pode ir reto, assim mesmo. Reto. Aí, ó. Aê. Aí, tá vendo, Popinho? Aí, aí, da coxinha. Aí. Os caras falaram, ó, passaram nós, ó. Não sai na foto. E aí, Má? Olha lá, olha lá. Aí sim. Aí eu tomo valor. Quer tomar água? Toma, toma. Que água, Má? Jet, vai, vai, jetão Honda. Vai, Má. Jet ski, acelera, acelera. Foi o tempo. Vai, Pupi, vamos ver agora. Você colocou o snorkel aí, né? Vamos ver se ele funciona. Foi primeiro, acelera. Agora é eu. A arte do menininho lá, o menininho maluquinho, ó lá. Ó, ele quer atravessar o riacho, dá uma olhada. Que agora o jeito que tá ali é fila. Saiu do Toledo. Não,
leva? Quer que puxe? Hand out, baby.
I'm begging. I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you to put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, I played it hard and fast, but everything I walked away, you want me then. But easy come and easy go, and it would end. So anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me, no. Anytime I see, you let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, cause I don't wanna lose you. Hey, yeah. La, da, da, da. Cause I'm begging, begging you. Put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you. And put your loving hand out, darling. I need you to understand. Try so hard to be your man, the kind of man you want in the end. Only then can I begin to live again. An empty shell I used to be. The shadow all my life was dragging over me. A broken man that I don't know. Won't even stand, I never stand to be my soul. Why we chilling? Why we chasing? Why the bottom? Why the basement? Why we got good? She don't embrace it. Why the feel for the need to replace me? You're the wrong way, trust me, good. I went up in a feature town where we could be at. Like a heart in the best way, shit. You can give it away, you have, and you take the face. But I keep walking on, keep opening the door, keep open for. That the door is yours, keep also home. Cause I'm the one that left in a broken home, girl, I'm begging. Yeah, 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 I'm begging, begging you. Stop it, you love in the hand. Oh, baby, I'm begging, begging you to put your love in the hand out, darling. I'm finding hard to hold my own, just can't make it all alone. I'm holding on, I can't fall back. I'm just a call, but your face is like. I'm begging, begging you put your love in the hand out, baby. I'm begging, begging you to put your loving hand out.